quase 200 quilos de maconha foram apreendidos por policiais militares da Força Tática no bairro São Sebastião, aqui em Cuiabá. Parte da droga estava enterrada. Meu Deus. Luiz Vieira traz as informações. A apreensão de uma grande quantidade de entorpecentes aconteceu na madrugada deste domingo em uma casa no bairro São Sebastião, em Cuiabá. Os policiais militares da Força Tática apreenderam 196 tabletes de maconha, também balanças de precisão e apetrechos utilizados para embalar a droga. Em rondas pelo bairro, os policiais receberam informações de que uma casa na Avenida Tancredo Neves estaria sendo utilizada como ponto de armazenamento e distribuição de drogas. Diante das informações do endereço, os policiais foram até o local. Uma equipe conseguiu localizar o quintal onde funcionava uma espécie de serralheria. Nas buscas, eles observaram em um ponto do terreno que a terra estava fofa, que havia sido mexida recentemente. Então, os policiais sentiram um forte odor de entorpecentes e acabaram localizando aí enterradas grandes quantias de substância análoga à maconha. Outra equipe fez aí também diligências dentro da residência, onde localizou outra grande quantidade também de maconha que estava envelopada com fitas adesivas e plástico filme. Segundo a polícia, total aí de 196 tabletes grandes de maconha, também encontrados aí num quarto da casa, balanças de precisão, um rolo de plástico filme, 10 fitas adesivas para embalar as drogas e, diante dos fatos, as equipes da Força Tática foram até a central de flagrantes da capital, registraram o boletim de ocorrência e continuaram aí as buscas para tentar localizar as pessoas responsáveis por esta situação, esta boca de fumo com esta grande quantia de drogas, já que no momento da abordagem policial, quando os policiais entraram na casa, não encontraram ninguém na residência. Até o momento não se tem informações de quem seria o responsável por movimentar todo este tráfico de entorpecentes e também não há informação de quantas pessoas estariam envolvidas com esta comercialização de drogas. Com imagens de Marcos Xavier e apoio técnico de Alessandro, Luiz Vieira para o Cadeia Neles.